Ordem de prisão para essa corneteira maluca, agora! Agora! Guardas, leve a Regininha para a solitária! Leve para a solitária! Leve para a solitária! Vai para a solitária! Vai para a solitária! Eu já mandei. Toca agora. É, por favor, Lorival, apresente a série especial para o juiz Souto Parentes. O senhor juiz Souto Parentes, vai ser um prazer enorme apresentar a minha cela para o senhor. Nossa cela. Não, a cela não é de nenhum dos dois. A cela a partir de agora é do excelentíssimo juiz. Ué? Como assim a partir de agora é do nosso excelentíssimo juiz? Sandra! Sandra! Oi, querido. Como é que você tem coragem de reservar pra mim uma cela em segunda mão? Deixa eu falar um negócio pro senhor. O senhor talvez não tenha captado, porque não dá pra ver. Tem Wi-Fi nessa cela, hein? Não. Tem Wi-Fi. Tem Wi-Fi, coisa nenhuma, não. Nunca tem pra vocês. É que você gosta muito de ficar misturada com essa gentalha. Eu quero descansar, entendeu? Por favor. Descansar, excelentíssimo. Entendeu? Vá descansar. Com licença. Vá, pode ir. Dispersar, anda. É pra dispersar. Na moral, a sorte dele é que... Ele fechou uma cortina imaginária. O cara é mímico, meu irmão. Caraca, ele fechou a gente aqui, gente. E agora? Ei, que mão na cintura é essa? Não, eu tô encucado com a coisa. Fala aí. Eu não sabia que juiz podia ser preso, não é? É o apocalipse. Eu acho que é o apocalipse mesmo, porque a Regininha tem até a trombeta, né? Por Deus, até a Regininha agora tem trombeta. Antes era só a chupeta. Melhor você calar essa sua boca de trombase, viu, Chupi Chupi? Tá. Senão eu faço nascer uma corneta no meio da sua testa. Agora, quem diria, né? Um juiz na minha cela. Faz três cenas que eu tô falando que é nossa cela. É. Aí, Xuxeta, tua reza é pica. Valeu, cara. Valeu. Ei, minhas lindas, eu avisei, não avisei? Quando eu rezo, querida, é bado. Sandra, você está curtindo com a minha cara, não é mesmo? Impossível, César! Eu nunca curti a sua cara, inclusive eu já tive pesadelos com ela. Eu gostaria muito de saber quem foi que colocou todos aqueles chocolates suíços dentro da minha cela, dentro do meu frigobar. Foi aquele Souto Parentes, por acaso? Chocolate, suíço, são os preferidos dos juízes. Segura aqui pra mim. Eu vou denunciá-la, além de segurar, para as autoridades competentes, Sandra. Que autoridade competente, amor? Levanta um pouco, levanta. Que autoridade competente? Se um juiz tá preso, qual autoridade competente que tem nesse país? Então eu vou denunciá-la para o juiz que mandou prender esse juiz. Oh, lindeza, pro juiz Jabas Porcos. Se mete com essa gente, César. Que eles te picam e te comem com farofa. Aí, parece que tem um bagulho grudado no meu dente. Por Deus, tem um pombo se afogando dentro do meu prato. Calma, querido, nós vamos te ajudar. Joga a boia. Vocês são um bando de ingratos, sabia? Eu me esforcei muito pra conseguir fazer esse purê de batata pra vocês. Por que você conseguiu essa batata, hein, Amadeus? A Sandra pediu pra ele catar coquinhas, mas aí ele plantou batatas. Alguém passa o sal? Aí, esse purê de batata aqui deve ter sido feito com creme de cabelo. Alguém pode passar o sal? Pelo amor de Deus, gente, alguém passa o sal pra esse homem aqui. Ah, agora vai ficar puxando o saco do juizinho aí, Amadeu? É puxa saco, não. Você tem que agradecer esse homem. Graças a ele, nós temos essas batatas. Foi ele que mandou comprar aqui pro Chilindró. Aqui, senhor. É sério que o senhor que mandou comprar essas paradas pra nós? Claro. Eu fiquei chocado com a gororoba que eles serviam pra vocês e dei ordem para comprar alimento pro Chilindró. E o senhor pode dar ordem daqui de dentro? Mas claro que eu posso. Então o senhor pode diminuir a pena da gente? Posso. Aí, o cara é pica, hein? Depende do comportamento de vocês. Ah, eu sei fazer massagem. E eu sei cozinhar qualquer coisa que o senhor goste de comer. E eu sei dar porrada e puxar saco. O time de churri sabe cantar boi da cara preta ao contrário pra chamar o capeta. Sim, pera, é muito difícil. Eu vou tentar. Que é assim, ó. É, careta medo esse menino, o cara preta, boi, boi, boi. Amadeus! Meu Deus do céu! Eu não tive culpa, eu só tinha... Parece que vira o capeta. Esse menino é bom nisso. Sim, sou bom nisso. Vamos lá dentro que eu preciso conversar com você um minutinho. Vamos. Deus me proteja. E
Pelo amor de Deus, Matosa. Pelo amor de Deus, que mistério é esse, caramba? Eu não tô gostando nada desse tititi de vocês com esse tal desse juiz. Ah, isso é implicância. Isso é implicante demais, Matosa. O cara é do bem. Você não viu? Um monte de batata que ele deu pra gente. Batatas? Ah, é? E pelo menos são batatas caras? A deliciosa batata Baroa? Ah, é batatinha, mas é bom também. É, eu não gosto nada dele. Você viu o que, ele fez com a Regininha? Ah, porra. Mas também, com aquela corneta dos infernos estourando o ouvido de todo mundo, não há quem aguente. Agora, você sabe também que ele prometeu que ia reduzir a pena de todo mundo, né? Sei. E o que é que ele tá querendo em troca? Ah, só que a gente se comporte bem. É, comportar bem é fazer tudo o que ele mandar.